Oi, gente, Gabi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês o segundo episódio da nossa série de Batalha das Torres. Eu tô aqui com o Green. E aí, galerinha, tudo bom? E aí, gente, tudo bom? Virei espanhol agora é espanhol, tô brincando. Meu Deus, Green, meu Deus, vamos lá. Eu vou fazer outra fornalha, porque essa daqui não vai dar conta de assar todos os nossos irons. Vamos lá, assunto quente, nossa, vamos lá. Eita. Temos resistência, fogo, lentidão, fraqueza e regeneração. Regeneração vai ser ótimo, cara. Vai ser ótimo. Watch me, finalha. Ah, desculpa. Deixa eu colocar aqui, ó. Vai ficar bonitinho. Ah, que bonitinho. Vamos lá. Coloca aí, Green. Bom, eu tenho aqui 20 irons. Eu faço. Coloquei instante pra pegar fogo, já que a gente não conseguiu fazer uma encantment table. Vamos lá. Ok. Isso. Eu vou fazendo já a minha armadura. Você faz a sua que eu faço a minha de boa. Vamos lá? Eu tenho aqui 3 irons. Quando sobrar, dá-me. Até aqui, mas. Oh, já não precisamos de iron. Sim. É só assar agora, terminar de assar, que aí é tranquilo. Vamos lá? Tá, de full boa. Iron, já. Sim, galera, a gente só tem mais esse episódio pra poder se equipar, tranquilo. E aí depois nós temos que subir na torre. Na verdade, ainda esse episódio a gente tem que estar lá em cima, Green. Nesse episódio a gente tem que subir. Toma, tá aqui. Tá aí os 2 irons. Galera. Todos. Lembrem. O Pock caiu? Ih, o Pock caiu. Mas continua. Tá, vamos lá. De boa. Bora. Vamos, bom. Iron. Aí, o Pock já entrou. Beleza. É. Aqui vinha nada. Ataque mais, Iron despertar. Beleza, boa. Já tá full Iron? Boa, Green. Eu já, então. Isto. Tá, então faz o seguinte. Faz balde. E a gente precisa de água. E também de lava. Sim, senhora capitã. Eu não ouvi direito. Eu vamos fiz sem crema de soro. Toma, eu vai. Galera, lembrem. Tem que subir nesse EP. E finalizar lá em cima. Só pra lembrar a galera, né? Vamos lá. Pronto, já tenho aqui. Já você pegou. Boa, Green, boa. Caraca, eu tenho uma calça mais ou tá bugado isso aqui? É, tava bugado, vamos lá. Ok. Eu faço um balde de lava pra ti também? Ou sim, eu acho que a gente vai precisar, Green. Você tem madeira? 2. Não sei. Acho que tem dentro da fornalha. Isso, tem bastante dentro da fornalha. Eu vou fazer o seguinte, Green. Eu vou fazer uma picareta de iron pra mim. Sim. E um machado, porque a gente vai precisar pegar um pouco mais de madeira, porque isso aqui eu creio que não vai dar. Vamos ok, lá. Enquanto isso eu vou pegar aqui esta lava pra ti e a água, tá bom? Boa. Beleza. Aqui, beleza, de boa. Eita, vamos lá. Machadinho. Oh, Fonix. Vamos, filho. Salve. Pronto, galera. Pronto. Estamos prontos, né, Green? Isso, eu tô aqui encostado a lava. Opa. E agora vou levar até água, carvão, e já velho. Tô. Vou levar até carvão, que lá em cima vai ser preto o bagulho. Vamos lá. Então vamos agora pra. Pera, mas já tinha alguns irons ali. Ei, ok. Pum, MLG, lá cai a boss. Caraca! Fonix, isto é. Tá, um eu. Você tem um iron? Um só. Isso, me manda. Tá aqui. Boa. Aí, pronto, vai já apanhá-lo. Boa, só me estou a perguntar porquê que aquela lava ainda está ali, mas eu vou lá ver. Opa, sobe. Aquela lava ali você não tirou, né? É, eu tinha tirado, mas bugou. Tinha tirado? Tá, então vamos subir, Green, que a gente precisa de eu preciso de uma lava. E também... Tá, já que você já tá aí em cima, sobe lá pra superfície e eu vou dar TP em você, tranquilo? Vamos lá, galera, eu não sei se a gente tá muito forte, mas a gente fez os equipamentos suficientes aqui. Eu espero que esteja, né, Green? Espero que nós estejamos. Boa. Também com aqueles noobs todos, não precisamos estar muito fortes assim, não, também. Sim, né? Eu acho que os outros estão basicamente iguais a gente. Tomara, né? Tomara. Vamos lá. Ok? Ó, caraças. Olá, tu queres vir comigo? Vamos, Green. Vou dar TP no Green. Isso, anda aqui. Porque agora já me perdi, já não sei onde é que... É só subir aqui, ó. Ah, ok. Qualquer lugar. Tem blocos. Só subir. Eu vou. Eita, quase que eu caí aqui, Green. Deu ruim, fica sem picareta. Tá sem picareta? Tô. Pega essa de preda. Vamos lá. Ok.
Subindo. Não, eu sou um idiota. Eu coloquei lava. Meu Deus, eu não acredito. Colocou lava em si mesmo, galera. Boa, Green. Ups. Esse é o tal do Green. Ah, do Green. Pronto, faço. É, do Green. Também. Dá na mesma, né? Vou morrer, meu. Vou morrer, graças. Para. Toma cuidado, esqueci. Green. E eu sou muito burro, eu tenho um balde de água ao meu lado e não uso, tipo, não sei porquê. Olha, o Bross tá matando os monstros já, então vamos tomar cuidado que o bicho é fera. O bicho... Eita, já tem um zumbizão aqui. Oi, zumbizão! Boa, galera. Okay. Vamos Bom, lá. O que tá pra precisar? A gente precisa de água, madeira, né? Água, já avistei ali no grau. Eu tenho aqui água comigo. Tá aqui o balde já. Você tem o meu? Tem um esqueleto atrás de ti, filha da mãe do esqueleto. Você tem um pra mim? Tenho dois. Um pra mim e um pra ti. Já consegui aqui, então. Eu preciso de um balde de lava agora. Tá aqui. Eu tô te dizendo que pra mim tá também? Aqui o balde. Sim. Eita, então eu fiz a mais. Boa. Eu disse vamos que eu tinha visto. Bora. Agora tranquilo. Green, vamos dar barra kill, que a gente precisa ir lá para o spawn agora e eu não me lembro. Ó, eles estão se matando também. Estão se matando pra vir spawn, ó. Aposto que eles estão aqui. Eles estão aqui. Estão aqui. Os bichos não são burros, não. Vamos lá, galera. Destruir a minha construção. Né? Mas será que alguém deixou um bloco de Dima aqui perdido e a gente pode pegar assim, só dar aquela roubadinha básica? É, será? Só dar aquela. É pedir emprestado, não é, vamos jogar. Mas peraí, bicho. O bloco não era pra este lado, era pra trás. Tava atrás. Aham. Okay. Vamos lá, Green. Caraca, a galera tá tenso. Estão todos full. Ui, tá aqui uma equipa full Dima, meio full Dima. Quem? Estão meio lixados. Não sei, eu não consigo ver daqui que eu não tenho o Optifine, fã, mas eu acho que é o Mateus. Não é possível, sério isso? E o Mateus, yeah. Estão full. Onde é que tu estás, moço? Tá, dá barra aqui, Green. Eu já estou aqui perto da torre. Ah, você tá na torre? Tá, então eu tô indo pra já ela. Tô indo pra ela. Estão todos a subir. Eu vou mandar logo. Tô subindo já? Sim, anda. Beleza, tô indo. Não, relaxa, que a gente ainda tem tempo. A gente ainda tem 3 minutos. Vamos lá. Eu não posso usar o arco, né? Não, eu estou a fazer ponte e eu vou utilizar a água. Boa. Vamos usar essa torre aqui, então. Essa torre é nossa, Green. Putz, a gente não tem bloco. Eu tenho. Quanto? Eu tenho tudo. 3 packs. Chega. Eita, Green. Tá bom, então, né? Vamos pra onde é que lá. Tu estás? Já é aquela. Ok, estou a chegar. Tô vindo aqui pra nossa... Tem tudo, pessoal. Isto é o cérebro a pensar. Pro nosso bagulho. Vamos lá. Pronto. Chegando aqui na nossa torre. Boa, Green. Me dá os blocos que eu subo. Eu dou os blocos e eu utilizo a água pra subir. Toma. Sim. Não, você dá TP em mim. Pode dar TP. Vamos lá. Deus. Opa, você pegou bloco tudo de pedra? Boa. Sim. Vamos lá. Peguei o suficiente já. E eu não vou usar as madeiras porque madeira pode ser útil lá em cima. Isso. Só que tem um detalhe. Tem um detalhe, Green. Melhor a gente usar as madeiras... Não sei. Putz. É porque a gente precisa de muita pedra. Porque a gente precisa fazer uma base lá. Não. A gente precisa fazer uma base. E... É isso aí. A gente precisa fazer uma base e não pode pegar fogo o nosso bagulho, tá ligado? Eles podem colocar fogo na nossa base. Então tem que tomar muito cuidado. E outra coisa, Green, eles podem ter TNT também. Que pode explodir... Pode dar TP, Green. Pode explodir com a nossa base, e aí ferrou. Pera. Eu tô chegando, calma, só sem querer deixar minha água aqui. Sobe, Zé, sobe. Isso. E agora dá TP. Pronto. P. Isso. Beleza. Green, okay, bora. Muito cuidado agora, sério, muito cuidado. Partir agora pode ser o nosso fim a qualquer momento. Bom, eles não estão full Dimas, tô vendo ali o Matheus e o Ítalo. Não estão full Dimas, mas eles estão muito fortes, Green, muito fortes. Então toma muito cuidado. Ok, eu só não tenho que picar... Tem. Caraca, Green, eu tô tensa. Todos os meus blocos, por isso tu tens todos os meus blocos. Tá, beleza. Caraca, eu tô tensa, sério, galera. Boa. Ih, caroças, que susto, meu. Boa, pode colocar o de dia, bem melhor. Agora, a gente precisa fazer o quê? Cadê minha madeira? Tá de sacanagem. Cadê minha madeira, Green? Green! É o seguinte. Ainda a gente tem tempo. A gente ainda tem tempo, galera. Temos tempo ainda pra ficar aqui na superfície, então vou descer rapidamente aqui e pegar os blocos de madeira. Que acho que eu fico aqui em cima pra não... Fica em cima, depois vou dar TP, Vamos lá, então pegando aqui bloco já. Vem bloco. Vem. Preciso de tudo. Boa. Ok, eu tô aqui a ver e só tá aqui a equipa do Ítalo aqui. Equipe do Ítalo? O Pock e a Coeira também vão subir, pelo jeito. Que foi?
Ok, eu caí, não faço a mínima ideia como, mas... Tá, vai subindo, Green, a gente não pode estar aqui embaixo quando terminar o tempo. Vai, vai, tô subindo, tô aqui também, não caí. Eu deixei aqui mais 2 minutos, pelo que os meus relógios aqui contam. Vamos lá. Agora vou ter que jogar aqui um bocado ninja, porque eu só tenho... Pronto, acho que já peguei madeira suficiente. Tô indo pra aí, Green. Nada. Esse Green é muito doido, né, velho? Esse Green é o cara mais doido que eu já vi na minha vida. É. Vamos lá. O Twizzle, tô volto. Oh, boa. Sobe, sobe. Ó, o Ítalo já terminando o vídeo. Ó, o Ítalo já terminando o vídeo. Pokémon morrendo, dando barra kill pra terminar. Dando barra kill pra poder subir na torre. Vai, vai, vai. Bibi tá subindo freneticamente com a água. E é gol! Nossa! Os caras já estão subindo, galera. Os caras já estão subindo. Vamos lá, Green. Ih, Bibi. Pronto. Tô aqui partindo. Pronto. Nossa, que sorte. Dá TP. Aê, boa. Vamos lá. Só subir agora. Pronto, Green. Subimos na nossa torre. Querida e maravilhosa. Calma, beleza. Boa. Então, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dê seu like favorito, se inscreva no canal, que é muito importante. Se inscreva no canal do Green e de todo mundo que vai estar na descrição. É isso aí. Um beijão pra vocês e... Valeu!